Nós nos tornamos nós mesmos e por quê? muitas vezes queremos mudar o que a gente é reconhecer o que nos incomoda e faz a gente sofrer não é tarefa fácil mas é o primeiro passo para quem quer mudar mudar exige estratégia precisa saber por quê, para quê e como Flávio Gicovati, psiquiatra e psicanalista faz uma reflexão sobre eu trabalho com psicoterapia, portanto, tentando ajudar as pessoas a mudar, desde que eu me formei, são 48 anos agora. E eu vejo que é difícil, mas também vejo que é possível. E Eu tenho as pessoas que acham que mudar é muito fácil, e as pessoas que acham que mudar é impossível, que ninguém muda. Tá os dois errados. É muito difícil e dá para mudar. Né? Muitos dos trabalhos, inclusive de profissionais da área de psicologia, são trabalhos. É, que vendem a ideia de que a mudança é um processo mais fácil e mais simples. Isso não é verdade. Né? É, vendem uma ideia, por exemplo, de que basta a gente ter consciência e saber exatamente de onde vieram os nossos é, problemas, os nossos maus hábitos ou fobias, etc., que isso já seria um motor de um processo de mudança. E na realidade não muda nada. Né? Assim são todos é, os processos. Conhecer e entender. Como é que funciona a mente da gente é extremamente útil. Autoconhecimento, extremamente útil. Autoconhecimento também não é uma coisa tão vaga, tão difusa quanto as pessoas pensam, é prestar atenção em si mesmo, não é? no jeito de se comportar da gente, nas preferências da gente. Se nos tipos de amigos que a gente gosta, nos assuntos que nos encantam, nos assuntos que nos aborrecem e nos irritam, é prestar atenção nos sonhos que a gente tem, nas lembranças que vêm mais frequentemente à cabeça da gente, nas coisas que nos irritam e nos aborrecem, nas coisas que nos encantam, né, nos filmes que nos sensibilizam, nos filmes que nos entediam, nas coisas que provocam medo, nas emoções que a gente controla, nas emoções que a gente não tem controle, enfim, uma variável enorme de conhecimento. Que, que, Coisas e eventos que ocorrem dentro da gente o tempo todo, que ao prestar atenção a gente vai conhecendo melhor a gente mesmo. Né? E esse processo de autoconhecimento não é uma coisa tão é, fácil e simples de fazer é, e de ser, e se completar. Na verdade, não se completa nunca, mas a gente aos pouquinhos vai. Uh, aprimorando esse entendimento da gente. Sempre passa por sofrimento e por trabalho bastante árduo da parte daquele que quer se modificar. Como é que nós nos transformamos em nós mesmos? Né? Como é que nós viramos nós mesmos? Né? Houve uma mudança muito grande nesses últimos 100 anos, e, portanto, desde o período em que o Freud começou a trabalhar mais seriamente em psicanálise. 110 anos, talvez agora, e, e hoje, né, é, que, em que ele achava, por exemplo, que a família e os primeiros cinco anos da vida da criança eram fortemente influenciados pelo contexto familiar, no que ele tinha absoluta razão, mas não tem mais. E esse é um dos problemas é, da necessidade de se pensar a psicologia como ciência em transformação, como ciência em evolução permanente, e não a gente se cri deixar cristalizar em conceitos e ideias como se elas fossem absolutas, universais e históricas, quando na realidade o ser humano é altamente histórico. Quer dizer, nós somos dependentes da época e da cultura o tempo todo. Não há como imaginar que o ser humano é, do, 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 da primeira, primeira década do século XX seja parecido com as crianças que estão se formando hoje, onde, é, veja só a, a gravidade da diferença, naqueles tempos, realmente, até os cinco anos de idade, a criança praticamente só convivia com a família, convivia, talvez, com alguns vizinhos, convivia com alguns parentes os vizinhos eram muito parecidos com os familiares porque os núcleos é, residenciais e os ambientes eram praticamente sempre muito homogêneos quando não até conforme determinados núcleos é, é, culturais ou raciais, guetos, né? É, e portanto muito homogêneos. naquele tempo as crianças iam para a escola com seis, sete anos de idade. Não, não havia nenhum veículo de comunicação de massa nem nada que atingisse as crianças a não ser o contexto realmente Familiar em que ela vivia. Hoje as crianças vão para a escola com 18 meses, quando não antes. As crianças com 3 anos têm tablets, sabem operar celulares muito melhor do que eu. Ah, as crianças eh, sofrem a influência eh, de N eh, veículos de comunicação, vem em televisão, eh, assistem eh, desenhos animados completamente diferentes daqueles do Walt Disney. Né? Sabem coisas incríveis, a quantidade de informação acumulada no cérebro de uma criança de três anos, três anos e meio, hoje é surpreendente. Né? É, Sabem muito mais do que sabiam as pessoas dessa idade naquela, naqueles 100 anos atrás. Né? Ah, essas crianças hoje são mandonas, elas têm opinião própria, porque rapidamente o na medida em que o sistema psíquico delas começa a operar com uma quantidade x de informação, elas começam a fabricar opiniões também. Então elas não só repetem os, os padrões e os paradigmas da do ambiente, da cultura e da família, como elas, de, a partir dos três, quatro anos de idade, já têm informação suficiente para começar a formar conceitos, pontos de vista e defendê-los. Né? Com cinco anos são quase todos advogados formados. <laughs> defendem tudo em causa própria, né? Eles são excelentes argumentadores, todos eles mandam em muitas famílias, muitos imperativos também, naturalmente, porque com esse volume de informações eles não dormem depois, né? Então não é não é para dormir mesmo, porque é muita coisa na cabeça deles. Não era assim o mundo antigamente, não era assim o mundo dos adultos e muito menos o mundo das crianças, né? Então é, hoje as crianças são frutos Primeiro, da sua própria biologia, isso sempre foram. Então, tem crianças é, bonitas, crianças feias, crianças mais inteligentes, crianças menos inteligentes. As crianças são fruto é, da cultura, do ambiente familiar, sim, mas esse ambiente familiar influi muito menos do que já influiu. É, no passado, porque hoje muitas outras variáveis da própria cultura interferem profundamente, inclusive é, a, os veículos de comunicação de massa e, portanto, a cultura entendida não só no sentido é, daquele pequeno grupo de pessoas, mas é, a influência macro-cultural sobre cada uma das crianças. E é muito interessante, porque além dessas três variáveis, ainda existe uma quarta, que é a variável aleatória, quer dizer, o acaso que também nunca foi levado em conta do ponto de vista da psicologia. Então, vocês imagina uma criança que está crescendo legal, de repente nasce é, com três anos de idade, e um irmão que seja deficiente físico, por exemplo. Né? Ele pode ter desenvolvido um ressentimento contra a hipótese de ter um irmão, coisa que é extremamente comum. Aliás, as crianças hoje também têm uma clareza é, nesse assunto, que não tinha antigamente. Se você perguntasse antigamente para uma criança se ela quer um irmãozinho, provavelmente elas responderiam que sim. Elas ninguém perguntava nada, né? <laughs> uh, hoje pergunta para né? uh, se quer um irmãozinho, eles são categóricos. não. <laughs> nenhum interesse, né? Nem em dividir o pai, nem em dividir a mãe e nem a herança. Quer dizer, não tem nenhum lucro no irmãozinho. Então Aí nasce o irmãozinho deficiente, né? Isso aqui pode gerar uma série de transtornos, uma série de problemas de tristeza, de mágoa, e de eventualmente, no futuro, um pouquinho mais para dentro de culpa também de achar que ele foi através do não desejar aquele irmão ser causador daquele ma malefício, etc. Então são coisas que que, que não, não dependem é, de ninguém, são fatalidades do destino. Também às vezes, é, num parto dessa criança morre a mãe. Né? Também é um desastre gravíssimo. Ah, um, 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 e pode ser o inverso também: nasce uma criança linda, né? um irmãozinho lindo, todas as atenções se voltam para o irmãozinho lindo e o cara fica revoltadíssimo porque perdeu toda a atenção e o cuidado que tinham com ele. E ele, então, naturalmente fica ressentido, incomodado e frustrado. Um monte de coisas que acontecem na vida que não tem, é, vamos dizer assim, é, nenhuma influência, nem da família, nem da cultura e nem da própria criança. São fatalidades. E esse eventual, elemento aleatório as pessoas não gostam muito de imaginar porque são totalmente fora do controle. Né? Isso sem falar é, das famílias ou dos, que se dissolvem, quer dizer, casais que se separam, e aí, às vezes, a gente, um falando mal do outro, é, é, e, e, todos, e as crianças como intermediários dessa. dessa com, com, Conflituosa situação. Então, evidentemente, o mundo de antigamente era um mundo em que não havia divórcio, em que não havia nada dessas coisas, e, portanto, nada fácil comparar o mundo de antigamente com o mundo de hoje, e a cultura nos faz completamente diferentes no modo de ser e de pensar. As crianças de Freud não são mais as mesmas. Muita coisa mudou. E hoje, mais fatores também influenciam na formação do sujeito. Mais do que nunca, para mudar, é fundamental se conhecer. Só assim, para sabermos o que mudar em nós. O que mudar? Parece que é mais fácil ver no outro onde ele precisa mudar. Mas só a gente mesmo é que sabe o que realmente deseja mudar. Às vezes, é uma mania, um medo irracional, até uma compulsão, ou mesmo uma coisa simples, como é, roer unhas, por exemplo. Por que é tão difícil se libertar? Se por um lado aquilo nos faz sofrer, nos incomoda, por outro, nos acalma. Hum, traz um certo alívio. A gente só pode pensar em mudar coisas possíveis, né? Basicamente, o indivíduo querer mudar tem que ser um, um querer genuinamente da pessoa. Não, não, não adianta, por exemplo, é, nos, nos casais isso é muito comum, né, o cônjuge querer mudar o, o, o parceiro. Isso nunca funcionou, quer dizer. Né? É, ele bebe muito, eu vou fazer ele ou ficar tentando controlar para ele beber menos, etc. Isso, isso aumenta a incidência de alcoolismo e não diminui. Né? <laughs> Então eu penso que a palavra mudar é sempre assim: eu mudar ou me esforçar para mudar a mim mesmo, não é? Eu mudar ninguém mais, né? Eu querer mudar coisas em mim. E o que, que eu posso querer mudar em mim? Coisas reversíveis e que me incomodam. Então as coisas que provocam sofrimento, né? Um, por exemplo, quais são as coisas que provocam sofrimento? Hábitos, é, vamos dizer assim, é, nocivos, né? Então é, sei lá, por exemplo, a comer muito rapidamente ou comer é, em quantidade é, desmedida, exagerada, não ter controle sobre a ingestão alimentar é um exemplo sempre importante porque é, hoje nós vivemos uma cultura também onde a aparência física e principalmente é uma são uma variável muito relevante. Então, a pessoa ter controle sobre a ingestão, né? é, ter por exemplo, todas as pessoas portadoras de fobias, não só fobias, são medos de situações que não deveriam provocar medo. Medo de avião, medo de é, cachorro, medo é, de elevador, tem gente com medo de claustrofobia, medo de lugar escuro, quente, é, medo de espaços públicos, como este aqui, quer dizer, a pessoa evita cinema, evita é, ambientes onde exista muitas pessoas... Todos esses medos irracionais, quer dizer, medos de situações que não são em si perigosas, eles fazem a pessoa sofrer, e geram limitações à, à vida da pessoa e, teoricamente, são todos eles modificados. E nas fobias, assim como nos hábitos nocivos, não existe nenhum, é, vamos dizer assim, nenhum benefício, só existe sofrimento. Né? O indivíduo não ganha nada Tendo é, fobias. Então, são hábitos é, indevidos, como é o caso de sentar torto, por exemplo, depois ficar com dor na coluna, coisa que eu fiz durante 40 anos até estourar a coluna, né? é, hábitos é, de comer com, rapidamente, que na verdade diminui o prazer até alimentar, ao invés de aumentar, e tantos outros hábitos inadequados, assim como as fobias, isso só só gera sofrimento então é evidente que a gente quer se livrar das coisas que geram sofrimento é, existem algumas coisas que além de gerar sofrimento em algum momento elas aliviam algum tipo de é, é, vamos dizer assim de, de desconforto ou de angústia então esses que são chamadas compulsões né as compulsões são, são é, hábitos que é, repetitivos nem um pouco inteligentes, mas cuja repetição é, provoca um determinado alívio. Então, por exemplo, roer unha. Né? Roer unha é uma, uma compulsão, porque o indivíduo é, tem, no ato de roer a unha, um alívio da ansiedade. Algumas pessoas se aliviam a ansiedade também, às vezes, comendo compulsivamente. Quando o indivíduo come... Também, como alívio de ansiedade ou de tensão, evidentemente, além disso, ele engorda, e depois esse engordar gera mais sofrimento, e esse maior sofrimento por ter engordado gera a comilança compulsiva de novo, porque a pessoa ficou infeliz, e aí tem que aliviar a infelicidade comendo. Então, entra num ciclo vicioso que termina mal. Mais grave ainda são os vícios mesmo, né? não só aqueles. Eh por drogas ilícitas, né? No caso do cigarro ainda, é, por enquanto lícito, né? A bebida, né? Como as ilícitas, todas elas funcionando como é, momentâneo sensação de bem-estar, é, de prazer. Essas dá não só alivia sofrimento. No caso da bebida, por exemplo, se o senhor está angustiado ele bebe, alivia a angústia. Então ele funciona como ansiolítico e ainda dá alegria e bem-estar e ainda né? É, dá é, depois os efeitos negativos eventuais. Né? Ressaca no dia seguinte, doenças no fígado no cérebro, depois de 20 anos de beber compulsiva e religiosamente. Mas, de todo modo, o malefício é muito longínquo e o benefício é próximo. Então, a tendência para o indivíduo fixar o padrão de comportamento é muito grande. Né? Isso nos vícios de todo tipo. O malefício está longe e o benefício está perto. Isto é. É sempre muito, muito difícil de conseguir ajudar a pessoa a interromper, e é preciso uma determinação terrível da pessoa para conseguir se livrar disso. Assim, também em alguns comportamentos psicológicos, por exemplo, é extremamente difícil para a pessoa é, conseguir é, aprender a falar não. Para certas pessoas que são é, do tipo que não gosta de magoar ninguém, que não quer conflito, que não quer atrito, que não quer briga, aprender a falar não é muito difícil. né? Uma pessoa mais generosa conseguir não ser tão boazinha, mesmo quando ela percebe que aquela generosidade está fazendo mal a, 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 ao interlocutor. No caso, por exemplo, de uma mãe super dedicada, ela percebe que o filho está virando folgado, porque é o que acontece com a super dedicação da mãe, mas conseguir parar de ser dedicada é difícil para caramba. Né? Também é muito difícil um indivíduo egoísta, ou mais para egoísta conseguir se livrar é, desse papel confortável, aparentemente, de obter benefícios sem contrapartida, né? apesar de que, é, na realidade, é, pode ser é, alguma coisa que lá na frente vai ser nociva a ele, porque o egoísta leva vantagem no curto prazo, mas ele se enfraquece, porque ele não desenvolve toda a força pessoal capaz de gerar riqueza com ele mesmo. Então, isso prejudica. Né? às vezes são problemas de ordem é, sexual, então o indivíduo tem disfunção eréctica porque ficou é, vamos dizer excessivamente preocupado com com, com performance ou com é, a sua capacidade de, de funcionar direito do ponto de vista sexual, algumas dificuldades é, no plano afetivo, enfim, não faltam problemas psicológicos no ser humano, todos eles têm suas características, todos eles têm é, explicações. Essas explicações são extraordinariamente úteis. Muitas delas estão. Essas explicações estão em oposição àquilo que é o, o, o padrão oficial. Né? Nós temos dentro de nós dualidades. E essas dualidades também aparecem muito claras nesse meu trabalho, né? é, talvez de uma maneira original também, porque essa dualidade ela, ela não aparece mais como consciente e inconsciente, mas aparece no, no meu livro como uma, uma razão, é, vamos dizer assim. É, concreta, uma razão oficial, aquela que a gente aprendeu, cheia de normas, por exemplo eu, mãe e é mãe a gente tem que amar a mãe porque mãe é mãe né? é, e tem a razão maior, aquela consciência maior que está lá no fundo da gente mesmo, que a gente no fundo sabe que apesar de que mãe é mãe, não é toda mãe que a gente gosta e a mãe da gente às vezes não é uma mãe que a gente gosta, né? <laughs> e, então a gente tem que ter a honestidade intelectual de reconhecer que dentro da gente existem outras forças que não são tão claras no sentido de, de a gente sempre estar de acordo com o pensamento oficial e essa dualidade ela não é entre consciente e inconsciente essa consciência maior que tem a verdade da gente mesmo né aquela que avisa a gente quando a gente está com inveja avisa a gente quando a gente está com ciúme avisa a gente quando a gente está se sentindo inferiorizado diminuído incomodado essa é cada vez mais consciente de vez em quando ela é inconsciente mas a consciência a verdade sobre a gente, hoje a gente sabe muito mais do que sabia no tempo do Freud. Então, a ideia também que aparece aqui é a gente acabar um pouco com a ideia do inconsciente freudiano, ou seja, que todo o conteúdo erótico é reprimido, é reprimido e está escondido. O conteúdo erótico hoje está explícito, está em todo lugar, está até enjoativo, já quase as pessoas se desinteressando do assunto. Ah, então não pode estar no inconsciente um negócio que está na internet né? ah, em todo lugar né então o inconsciente tem que conter coisas que ele não conhece o que não sabe agora ficar procurando fantasias eróticas no inconsciente realmente está completamente fora do, do, do contexto de hoje né? as fantasias como eu disse são bastante claras e estão tá sempre, elas estão presentes na mente das pessoas às vezes sim certas coisas de inveja ou de ciúme as coisas que o indivíduo ocupa as vergonhas que o indivíduo pode ter dele mesmo isso aqui ele pode esconder de si mesmo em certas horas isso que pode gerar alguma coisa parecida com vamos dizer assim com mecanismos inconscientes às vezes coisas da ordem da agressividade não é? eu estou com muita raiva daquela pessoa não quero ser uma pessoa raivosa ser bonzinho então de repente sai um coice né? inesperado e não pensado na direção daquela pessoa, isso tudo ainda existe como mecanismo não consciente, mas não é aquele inconsciente de antigamente. É uma coisa que tem que ser repensada, atualizada e revista, né? E existe. O que é fato é que existe uma dualidade dentro de nós. Existe um, um padrão oficial de pensamento e existe um padrão ah, inconsciente. Ou, se quiserem, às vezes inconsciente, às vezes não inconsciente, mas que contém as verdadeiras, consistentes é, emoções e sensações, sentimentos e pensamentos da gente, que eu aqui chamo então de consciência é, maior. Consciência oficial é aquela que contém as normas que oficialmente a gente deveria ter como por exemplo amar pai e mãe né mas a consciência maior vai decidir se os pais são realmente amados dependendo do comportamento e da relação que se estabelecem entre cada cidadão e os seus parentes então essa dualidade é uma, uma, uma vamos dizer assim, uma mudança grande na maneira de pensar e ela vai ter importante função na maneira de trabalhar depois as psicoterapias não é porque isso aqui é, não se trata de ficar tanto tempo é, pesquisando e decodificando coisas do inconsciente e sem conhecer o suficiente das pessoas para poder definir ações concretas e práticas nos, na direção das pessoas obterem uma qualidade de vida melhor do que aquelas que tinham. Né? Então, toda a mudança ela tem é, por objetivo é, realmente aliviar os sofrimentos e com isso é, toda tentativa de mudança tem que pretender aliviar o sofrimento, né? é, buscar um prazer, vamos dizer assim, mais consistente, que não seja só aquele dos ganhos secundários dos problemas que a gente tem. Como eu falei aqui, você pode ter um ganho secundário quando você rói unha, quando você bebe, etc. Mas esse ganho secundário ele tem que ser menor do que aquele benefício que a gente possa ter quando realmente consegue avançar, quer dizer, o indivíduo que consegue dominar a sua, vamos dizer assim, e controlar a sua ingestão alimentar, consegue controlar impulsos como, como a inveja, consegue controlar, vamos dizer assim, raiva, né? tem um comportamento social adequado, quer dizer, se comportar dentro de, de, de variáveis desse tipo, evidentemente, é, vai ter sensações de bem-estar e de prazer muito mais sólidos do que aqueles que derivam só do ganho secundário dos problemas. Quer dizer, quem conseguir aprender a dizer não vai ficar muito mais contente consigo mesmo do que só obter o benefício de ser uma pessoa bem-quista é, socialmente, ou sem ter a vaidade alimentada pela facilidade. Com que é objeto de exploração, quando na realidade ela está dizendo sim, sem querer dizer sim e sabendo que existe uma falsidade dentro dela. Não é fácil mudar, não, mas é sempre possível. Bom, vamos admitir que a gente conseguiu fazer a tal mudança, mas não relaxe. O próximo passo é ver se a gente tem competência para viver a nossa mudança, segurar a barra deste novo lugar. Toda mudança deve ter como objetivo aliviar o sofrimento. Mas é preciso saber que nem tudo é para já. Paciência. É preciso pensar a longo prazo, não só para você ver o benefício que vai ter lá na frente, como para poder planejar como chegar até lá. Para onde a gente quer mudar também tem que ficar bem claro, porque muitas vezes a gente sabe o que não quer e nem sempre sabe exatamente o que quer. É outro problema. Por exemplo, as pessoas estão cansadas de um determinado trabalho é cansada de um determinado casamento, então elas querem, é, não querem mais aquele casamento ou aquele trabalho, mas não sabem muito bem o que, que elas querem, ou para onde elas querem ir, né? não sabem exatamente se querem, se conseguem é, parar de trabalhar e ficar desocupados, não sabem se vão ficar deprimidos ou não, é, se largarem aquele trabalho, não sabem o que fazer no tempo é, admitindo que podem largar o trabalho né O que fazer naquele tempo ocioso não sabem lidar é, no caso da separação conjugal com a solidão e se não tiver competência para ficar sozinho o indivíduo pode não querer mais ficar casado mas não consegue ficar solteiro tem que se mancar e esperar amadurecer e progredir a ponto de poder fazer algum tipo de revolução ou mudança então precisa saber para onde ir e precisa ter competência para ir. Para onde a gente quer. Senão, evidentemente, vai ser tudo desastroso. O vai se separar, vai fazer aquele show todo, e dois, três dias, ou uma semana depois, vai voltar atrás. né? E fica uma situação, às vezes, até muito vexatória. Né? Então, é, é preciso muita consciência desse si mesmo. Por isso que eu digo: é preciso muito autoconhecimento, é preciso conhecer bem esses aspectos da minha. Vamos dizer, do meu íntimo mesmo, isso que eu chamei aqui de consciência maior, saber avaliar o tamanho das minhas forças, do meu potencial. E aí, para montar uma estratégia de mudança que seja para se livrar de uma fobia, que seja para aprender a dizer não. Que seja para conseguir ficar bem ou razoavelmente bem sozinho, ou seja, suportar essa sensação de incompletude e de desamparo que às vezes toma conta da gente quando está sozinho, para poder fazer qualquer mudança na direção daquilo que a gente gostaria, para poder é, se aposentar e não ficar deprimido, e, portanto, encontrar um jeito de se entreter e se ocupar com outras coisas. Quer dizer, tudo isto exige, primeiro, consciência clara daquilo que a gente é. Consciência do para onde a gente quer ir e também muito clara posição e posicionamento a respeito do que possa ser, é, vamos dizer assim, o caminho para essa mudança. Né? O caminho da mudança tem que ser sempre trabalhado de uma maneira muito realista né? é, e levando em conta, em primeiro lugar, o fato de que nós dispomos de recursos. Finitos, ou seja, a ciência da psiquiatria, mais as psicoterapias, mais os avanços da neurociência, tudo junto ainda são um conjunto de informações precaríssimas e muito mais pobres do que nos colegas vendem. Ou seja, vende-se ilusão também do ponto de vista da ciência alguns exemplos só para vocês terem ideia as medicações antidepressivas que são usadas hoje enormemente não é? É, e são extremamente valiosas mesmo mas elas são eficazes em talvez talvez 50% dos casos né em outros é, essa eficácia não é, mesmo associando dois antidepressivos, a eficácia não cresce muito mais. Quando a gente associa medicação antidepressiva mais psicoterapia, talvez consiga 70%, 75% de bons resultados, mas tem 30% de resultados desagradáveis, negativos, que a pessoa não consegue avançar. Então, nada é tão maravilhoso quanto se vê, né? nem os remédios, nem as psicoterapias. Né? Existem hoje mais. Hoje, não, já há muito tempo inúmeras técnicas de psicoterapia, é, mas hoje, basicamente, duas grandes correntes. né Uma corrente chamada é, psicodinâmica, quer dizer, psicanálise e derivados da psicanálise, psicoterapias de natureza existencial, psicoterapias breves de caráter dinâmico, e existem correntes psicoterápicas chamadas cognitivo-comportamentais, que são estratégias mais é, behavioristas, mais ligadas a. A aspectos operacionais mesmo de ajudar concretamente um indivíduo a caminhar no tratamento de medos e fobias, né? Que são, é, vamos dizer, provavelmente processos que envolvem muito esses reflexos condicionados mesmo essas conexões neuronais pavimentadas que se tendem a se repetir, é, assim como tendem a se repetir os hábitos, os vícios. Tudo isso tem hoje Claramente, e todo mundo hoje reconhece que tudo isso tem representação neurológica, quer dizer, formam-se conexões neuronais pavimentadas, que na minha linguagem significa caminhos que são facilitados. Então, o indivíduo que bebe há muito tempo tem a tendência a repetir aquele comportamento, nos vícios. Isso é tendência à repetição de comportamentos. É, portanto, faz parte muito mais da constituição neuro, é, vamos dizer, neuro. Psicológica e principalmente dessas conexões neuronais que se estabelecem do que simplesmente um, uma expressão como compulsão à repetição, que é um pouco é, vazio. Compulsão à repetição seria uma tendência para a repetição. Tá bom, mas por que, que existe a tendência? Porque tem um caminho facilitado lá no sistema nervoso. Não é? E esse caminho tende a ser percorrido várias vezes. Então, da maneira como eu penso e trabalhei sempre, eu nunca fui competente para eh, abandonar nenhum tipo de estratégia. Eu me formei, eh, eu fiz residência em psiquiatria. Eu conheço eh, os remédios eh, suficientes. Não sou um grande especialista, mas nunca deixei de usar medicações. Nunca deixei de pensar em termos psicodinâmicos e nunca deixei de usar também estratégias comportamentais quando é, o caso me parecia relevante quer dizer essas esse jogo de, de, de não adesão a nenhuma doutrina e sim a uma postura que se chama psicoterapia breve dinâmica é, de, de de caráter eclético quer dizer uma abordagem é, não é, dogmática né cada caso é um caso e eu sempre pensei em psicologia e em psicoterapia é, como é, alguma coisa onde o conhecimento ajuda a montar uma estratégia prática que define uma ação e a ação é que define a mudança quer dizer ninguém muda só por entender o que está acontecendo com ela a pessoa muda quando ela consegue montar uma estratégia de mudança quer dizer e é, uma estratégia progressiva e gradual de mudança qualquer que seja o tipo de problema para aprender a dizer não o indivíduo não precisa chegar e, e corajosamente falar assim não, né? Me empresta um dinheiro, por exemplo, né? Me empresta um dinheiro. Pedir dinheiro emprestado é sempre um problema para quem, para quem é, não gosta de dizer não. E quando o indivíduo tem dificuldade de dizer não, quase sempre empresta o dinheiro, né? E depois fica revoltado porque emprestou o dinheiro que não queria emprestar, porque no fundo o indivíduo fica com raiva de ter emprestado e fica com raiva do outro ter pedido, o que também ele tem razão, né? Porque uma das boas posturas seria a gente denunciar o, a pergunta, ou né? o pedido. Fazer assim: olha, isso não é uma boa pergunta, né? pedir frontalmente o dinheiro emprestado. Agora, de todo modo, às vezes a gente tem que aprender um pouco com é, profs, políticos, por exemplo. Né? Eles são ótimos. Porque na política existe sim, sim e sim, não. Né? Só tem sim. Uh, mas tem sim de verdade e tem sim que não é de verdade. né? Então, uh, se a gente vai pedir alguma coisa para um deputado, para um vereador, para quem quer que seja, ele sempre vai dizer, não, deixa comigo, eu vou ver, não sei o que, Isso aí é não. Uh, <laughs> né? Agora, se ele levantar o telefone e falar com o assessor dele do lado, olha, resolve isso aqui para o fulano, para mim, isso é sim. Mas nos dois casos é sim que ele fala, mas tem sim, sim e sim, não. A gente também tem que aprender a falar sim, sim e sim, não. Então, vou ver, vou pensar, depois eu te respondo, não sei o quê, é sim, não. Né? Então, a gente começa falando sim, não, aí até a gente pegar a mãe, ver que ninguém morre, que não acontece nada, aí depois a gente fala, olha, acho que não vai dar. E chega uma hora que a gente finalmente fala isso, não. Né? Então, principalmente com filhos, por exemplo, às vezes é extremamente importante aprender a falar não. E sempre de uma maneira progressiva e gradual. E a gente vê que não acontece nada de tão dramático quando a gente é mais rigoroso é, nessa defesa dos direitos legítimos da gente, sem dar folga exagerada ou excessiva para outra pessoa. né Assim, a gente monta estratégias para vencer é, certas fobias também e às vezes é, né, começando por, por processos mais simples. Um indivíduo tem fobia de, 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 de cachorro, por exemplo, pode mostrar um cachorro à distância. Ou então tem outras técnicas que vão levar o indivíduo a, a... quase todas as fobias têm uma experiência traumática um dia no passado. Né? E essa experiência traumática do passado ela se ativa é, em algum outro momento futuro. Assim como não podemos nos afastar das grandes questões da filosofia ao tentarmos nos aprofundar no entendimento da mente humana, não convém negligenciar os aspectos da cultura em que vivemos, nem o ambiente peculiar em que cada pessoa cresceu e vive. Quando eu estava em Londres, em 1970, existiam muitas pessoas de 35, 40 anos de idade que tinham pavor de entrar no buraco do metrô, quer dizer, tomar o metrô. Uma cidade é, como aquela, é, evidentemente, se não conseguir é, usar o metrô era muito complicado e problemático para a qualidade de vida da pessoa. Quando a gente olhava o histórico, né? eram o quê? Criaturas... 1970, então, criaturas que, durante a Segunda Guerra, tinham 5, 6, 8, 10 anos de idade. Né? E, na, durante a guerra, muitos dos estações de metrô foram usadas como abrigo antiaéreo. Né? Então, na cabeça dessas criaturas, provavelmente, aquilo lá ficou associado a bombardeio. E, portanto, uma situação bastante traumática. Curioso, e não raro também... Que de repente passam-se 30 anos, é, e é só 30 anos depois, ou 25 ou 20 anos depois, é que surge a fobia, quer dizer, que surge o, o problema. Desencadeado, às vezes, por um fator circunstancial de momento, um momento de depressão, um momento de fraqueza, um problema sentimental, um conflito qualquer localizado que determina o surgimento da fobia. Uma vez estabelecida a fobia, a gente tem que arrumar um jeito de ajudar o indivíduo a enfrentá-la. Por etapas, progressivamente, usando ou não a, a ajuda de medicamentos, usando todos os tipos de estratégia Agora, conhecer e saber que o indivíduo ficou traumatizado porque soltaram bombas em cima de Londres e ele foi, usou o, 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 o metrô como abrigo, não resolve o problema. Tem que arrumar um jeito de enfiar o cara dentro do buraco do metrô. Né? E isso não é fácil. E tem que ser com anuência com, com do cidadão e com a vontade forte do indivíduo de querer fazer esse, essa mudança e conseguir fazer essa superação. Então, é, obviamente, um esforço e um trabalho muito grande da própria pessoa, uma luta terrível. É, às vezes, se, eu, eu, tem um filósofo que eu gosto muito, o Ortega Gasset, que é um espanhol, né, que morreu no início dos anos 50. É, e o Ortega dizia né, que você, é, que, para você, por exemplo, vencer um, um, um vício, no caso, por exemplo, do alcoolismo ou mesmo do cigarro, você precisa usar toda a sua potência psíquica, né? Você precisa muito forte é, razão, forte quer dizer, a mentalidade muito forte e o autoconhecimento, saber como a gente funciona, a, fortalece a razão, fortalece a autoconfiança e esse fortalecimento da razão faz parte de um processo é, de, de também terapêutico que tem muito a ver com com uma, uma tendência que ia crescer muito eh, nos anos 30 40 e que acabou meio que abortada por razões que não interessa aqui discutir, que é a psicologia do ego, a psicologia do eu, né? E tem alguns personagens muito importantes entre eles o Otto Rank, que era um, um, um discípulo próximo do, do Freud que depois migrou para os Estados Unidos. A, migra a migração para os Estados Unidos influiu em muitas pessoas, porque os Estados Unidos eles vieram da Europa com aquela formação é, consistente, formação acadêmica pesada, formação filosófica e encontraram e se encontraram com aquele pragmatismo americano que é assim, né? Como é que faz para resolver esse negócio aqui em 30 consultas, que é o que a segurança social paga, né? E esse encontro do, do, da filosofia alemã com o pragmatismo americano gerou muita e muito bonito trabalho na, em, em psicologia, não só esses ligados à psicoterapia breve, que foi o do Alexander, o autor Hanke, infelizmente, morreu numa cirurgia de, de, de úlcera, é, né? é, muito moço ainda, antes de fazer todo o trabalho, mas deixou um trabalho que se chama terapia é, will therapy, terapia da vontade, a vontade no sentido de força de vontade, né? quer dizer, a palavra vontade como potência psíquica, quer dizer, o indivíduo determinado a enfrentar as suas dificuldades, que seja... O medo de ficar sozinho, que seja o medo é, de romper um casamento, que seja o medo de falar não, que seja o medo de enfrentar uma situação fóbica, que seja potência para conseguir falar não, para uma compulsão alimentar. Quer dizer, nada disso se resolve é, só é, com, vamos dizer assim, conversa. A conversa cria a atmosfera, cria e potencializa a força da razão para que isto possa vir. A se concretizar. Mas terapia é um processo que passa pela ação, pela mudança concreta. Sem mudança concreta, nós não estamos falando de efetiva alteração psicológica. Não sabemos nada a respeito do que nos é mais essencial. Não sabemos de onde viemos, para onde vamos, qual o sentido da vida e por quanto tempo ainda estaremos aqui. Alguns podem avaliar isso pelo lado trágico, qual seja o de perder toda a disposição para viver em paz. Outros podem entender nossa condição como um desafio instigante. A dúvida é instigante e fonte de um eterno esforço criativo. Só somos como somos e construímos um mundo como ele se apresenta a nós hoje, porque a nossa existência Está alicerçada sobre essa areia movediça da incerteza e da dúvida. A gente sempre tem algo que quer mudar na nossa vida, mas daí vemos que é difícil, incerto, vai nos levar ao desconhecido, trazer o novo. Hum, acabamos empurrando para depois ou mesmo desistindo. Mas aquele incômodo não desiste de nós. O que fazer? Toda a minha maneira de pensar também sempre foi muito fundada, é, vamos dizer assim, numa, numa ideia de, de, de trabalho individualizado, personalizado. Eu, de brincadeira, eu digo sempre, assim, terapia tem que ser tratada como alta costura e não como preta por quê. Ou seja, cada cliente é um, cada história é única. Para cada um tem que se montar uma estratégia terapêutica, um plano de mudança, não é? uma... Uma estratégia de evolução, quer dizer, e essa é uma das coisas que esses autores da psicoterapia breve sempre foram muito atenciosos e atentos. Quer dizer, tem, tem que se montar um plano, uma estratégia. Em, pegar um tema em particular, focar naquele e forçar toda a energia do, do indivíduo na direção de resolver aquela dificuldade e sempre partindo do princípio que a boa solução daquela dificuldade vai ajudar o indivíduo a ganhando autoestima enfrentar sozinho eventualmente até outras dificuldades posteriores porque ele ganha muita força quando ele consegue um avanço e esse avanço a gente ajuda ele a fazer com terapia, com medicação, com é, respiração, com é, relaxamento, com meditação, com yoga, com tudo que tiver disponível, não tem que ser, é, vamos dizer assim, é, dogmático, dizer isso funciona, isso não funciona. Tudo funciona. E tudo funciona mais ou menos. Nada funciona maravilhosamente bem. Né? Então, todo mundo fica brigando e tentando é, fazer essa escola assim é melhor que aquela, etc. Tudo conversa. Né? O... O que existem são isso desde 68, 69, um grupo de pesquisadores americanos foi estudar as diferenças de resultado entre as várias formas e os tipos de psicoterapia que na época incluía muitas terapias de grupo, psicodrama, várias técnicas de terapia existencial, terapia psicanalítica, terapias breves, mais longas, etc. E eles concluíram o seguinte: que só existem dois tipos de psicoterapia. Aquelas terapias conduzidas por, pelos bons terapeutas e as conduzidas pelos maus terapeutas. E que os bons terapeutas, qualquer que seja a escola a que eles estejam filiados, na prática funcionam de um jeito extraordinariamente parecido. Né? Ou seja, no fim das contas, o bom terapeuta é aquele que está focado em ajudar o seu paciente a evoluir, não quer saber o nome. Da escola, da corrente, não quer saber se ele tem que defender pontos de vista, ele tem que defender o interesse do seu paciente. Ele trabalha, ele, ele escuta, né? ele escuta, inclusive com liberdade, sem estar apegado a uma doutrina aqui atrás que ele vai usar para decodificar o que ele está escutando. Ele escuta verdadeiramente de uma forma, ou pelo mais possível, pelo menos, de uma forma isenta. Ele escuta para aprender. Como é que funciona a mente daquele cidadão e não para enquadrá-lo no seu paradigma, né? Este modo de pensar dos bons terapeutas é, passa, essa, passa essa firmeza, essa confiança, essa vontade de ajudar e isso sim tem eficácia, a eficácia terapêutica e também até mesmo se vocês quiserem pensar no sentido é, de efeito placebo. O placebo é, é um fato interessante. É uma substância inerte uh, que se usou, e sempre se usou. Né? O indivíduo vai procurar o médico, ele não tem nada, mas ele insiste que ele precisa tomar algum remédio, então o médico dá uma vitamina qualquer lá para ele, né? e o indivíduo sai contentinho porque saiu com, com o remédio. né? Uh, e às vezes melhora né? daquilo que ele não tinha. Mas o mais curioso das pesquisas recentes é que uh, o placebo é eficaz também para doenças reais. É? Então, o uso de placebo, por exemplo, tem estudos que mostram que o placebo é eficaz em certos casos de Parkinson. E aí nós começamos a complicar é? a questão, porque o efeito é, psicológico é? passa por conexões neuronais, interfere sobre o sistema nervoso. O indivíduo que faz uma consulta e sai animado, sai otimista, etc., aquilo lá gera uma possibilidade de mudança no próprio indivíduo. Gera uma, uma, um humor modificado para cima que pode modificar a, a própria evolução de uma doença real. Né? Ah, então, ah, tem estudos que mostram o seguinte, que é, um duplo cego, que são os tipos de pesquisas, por exemplo, para ah, medicamentos para insônia, né? medicamentos hipnóticos, remédio para dormir. Então, você tem muitas vezes assim, um indivíduo... É, não sabe o que está tomando e aquele enfermeiro que está dando o remédio também não sabe o que, que ele está dando. Não é? Tem uma pessoa aqui por trás que separou e sabe quem é remédio de verdade e quem é pó de talco. Ah, o, o placebo, que é o pó de talco, adormece ah, 30% das pessoas. E o remédio o mais eficiente hipnótico adormece 60% das pessoas. Então, é muito interessante ver quanto o efeito psicológico né, interfere e com eficácia farmacológica, porque mexe com o sistema nervoso, ativa áreas específicas do cérebro, e alguns estudos de neurociência cada vez vão mostrando isso claramente. Quer dizer, as ressonâncias magnéticas com contraste vão dando sinais indicativos de, de quanto uma, uma conversa, por exemplo, bem conduzida, e não é só do terapeuta, porque não é só a terapia que é terapêutica, não é? uma relação com um amigo sincero, com o qual a gente pode confidenciar e falar as coisas que pensa, a relação amorosa, um casal que tenha real cumplicidade, tudo isso pode ser altamente terapêutico também. E essas coisas todas, elas têm repercussão e representação no sistema nervoso, não é? E, portanto, muita coisa ainda interessante está para ser conhecida e informada, e muito menos do que se fala por aí se sabe. Né? alguns neurocientistas também imaginam e falam como se tivéssemos prestes a entender como é que as células cerebrais produzem pensamento. Ó, oh, Eu acho que ainda vai demorar pelo menos uns mil anos para sabermos isso. Né? Eu acho muito mais complicado do que isso, porque como é que a célula produz pensamento? Né? E esses pensamentos depois se interrelacionam entre si, porque aqui nós estamos conversando, ninguém tem a sensação de que está lá nossas células cerebrais em atividade, né? e a minha célula cerebral está falando com a célula cerebral de vocês. Aqui está tudo, parece mesmo como se existisse a alma. Ou seja, existe o corpo e aqui tem uma alma que está falando para a alma de vocês. Né? Essa alma é uma produção, pelo menos, do cérebro. Porque quando o cérebro para de funcionar bem, a alma para de funcionar bem também. Só que essa alma, esse pensamento também ele influi sobre o sistema nervoso, quer dizer um pensamento legal anima lá, um um, uma falha na química de lá prejudica o pensamento aqui. Então, há uma interação permanente entre pensamento e sistema nervoso, de tal maneira que o, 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 sistema, o pensamento, que é fruto, provavelmente do sistema nervoso, ganha autonomia a ponto de interferir sobre o próprio sistema nervoso que fabricou ele, isso aqui é muito mais complicado do que a gente pode imaginar e está longe de ser esclarecido. Né? É uma aventura fascinante entender como funciona o ser humano. Estamos começando e eu espero que esse trabalho possa contribuir, nem que seja com uma gotinha, para que isso fique mais explícito e mais claro para todos vocês. Muito obrigado. Mudar quando existe um desejo e uma determinação para isso. Fazer da vontade uma potência. Se conhecer, definir o que se quer mudar, criar a estratégia para onde se deseja ir. Nossa, não é fácil. Opa, cuidado com o auto-boicote pode ser o irracional medo da felicidade. Este café filosófico com Flávio Gicovati também está no site da CPFL Cultura. Tchau. O que você acha uh, da possibilidade dessas práticas mudarem a pessoa de uma forma mais profunda? E depois que rala um paralama, o indivíduo fica triste, mas se acalma. É, é como se tivesse pago lá o dízimo pro diabo, entendeu? Eu já ouvi várias vezes médico chegar para paciente e falar assim: a sua dor é psicológica. Existe dor psicológica?